O vídeo de hoje vai ser bem curto. Na verdade, é só para mostrar um jeito diferente de servir linguiça, salsicha num churrasco. Aqui eu tenho três tipos de linguiça, como se fosse tipo calabresa. Na verdade, isso aqui é uma linguiça polonesa. Até uma dica para quem está morando fora do Brasil e, em caso esteja morando num país em que a salsicha é ruim, que é o caso da Inglaterra. Geralmente, salsicha polonesa são bem boas. Mas claro, como morei antes na Alemanha, lá era o paraíso das salsichas. Mas tem um jeito tradicional de servir salsicha, tu faz a salsicha normal, corta em rodela, serve. Mas o que eu vou mostrar hoje é um jeito diferente que eu aprendi com um colega polonês, que fica bem legal, mas só funciona nesse tipo de salsicha que ela é compacta. Por exemplo, que dê para cortar ela fria, sem desmanchar. Se for tipo aquela linguiça tradicional brasileira, que tu, se tu cortar ela crua, ela vai sair o recheio, daí não dá para fazer. Mas é mais nessas que são mais defumadas ou são mais compactas. Na verdade, vai começar a cortar ela, primeiro sempre em diagonal, mas só metade aqui, não vai cortar inteiro. Vai só cortar a pele um pouquinho mais fundo e depois vai cortar fazendo um X. Eu vou mostrar aqui. Tá tentando cortar na mesma distância, né? E tu corta nas costas dela, que é quando ela for envergar, quando ela estiver no fogo. Mas é bem simples, é um negócio bem fácil de fazer e fica bem bonito de servir. Então vou acelerar o vídeo aqui e a gente volta aqui no começo depois. Ó, primeiro um lado. E agora fazer no outro lado, formando um X. Bom, assim ficou, ó. Um formato cruzado. Eu vou fazer mais em uma e vou deixar uma normal e depois vou mostrar também um outro jeito que dá para cortar, que fica legal também, caso não queira fazer essa técnica aqui. Bom, agora é hora de fazer o fogo para fazer as salsichas. Mas em vez de usar churrasqueira, que eu tenho uma pequena, tenho uma grande, decidi usar uma descartável. Até uma dica para quem estiver viajando por aqui. Aqueles têm aqui na Inglaterra, também tinha na Alemanha. É sempre uma churrasqueira descartável. Ela tem um pouco de carvão, já tem acendedor, tudo. E geralmente dura assim para duas rodadas de coisas pequenas, tipo linguiça, hambúrguer, né? Não vai ser um churrasco brasileiro com uma peça de carne grande. Mas se for fazer coisas miudezas, faz, tu leva em parque, leva em tudo que é lugar. E eu comprei isso aqui justamente para esses momentos em que eu só vou fazer três salsichas, então não vou fazer fogo todo para três. Vou usar aqui essa instantânea. Fica essa dica aí de viagem para quem estiver passeando para esse lado do mundo e quiser fazer um churrasquinho espontâneo. Olha, é bem fácil de acender. Eu já tirei da capa que estava antes, que tinha plástico, que tinha papelão. É só botar um fósforozinho aqui, ó. E já vai pegar. Esse papel aqui, ele já tem em coisa inflamável. Mas assim que ele vai queimar o papel, ele já vai começar a pegar fogo no carvão e já está pronto para usar. Então, é bem praticazinha. Olha aqui, ó, na medida que ela vai esquentando, ela começa a abrir mais, então vai formando esses losangos. Com a beirada queimadinha, fica bem legal. Fica um jeito bem diferente de fazer salsicha. E assim já foi. Praticamente já tá pronto, só tô dando mais uma tostadinha nela. Até uma correção sobre essa churrasqueirinha descartável. Realmente ela dura bastante, ó. Eu fiz toda essa salsicha aqui. Também não foi tanto minutos assim. Mas eu diria que dá para dar aí algumas rodadas de coisas assim como salsicha, hambúrguer. Daria para fazer um uso mais longo do que somente duas rodadas que eu falei no início do vídeo. Mas isso aqui tu encontra em supermercados, somente no verão, né? Isso aqui é um produto de verão, não vai achar no inverno. Então,
Fica a dica aí para quem quiser fazer um churrasquinho enquanto estiver viajando. Isso aqui tu leva em qualquer parque. Só tem que conferir se é permitido fazer churrasco no parque. Em alguns lugares sim, outros não. Mas, voltando ao assunto da salsicha, já está pronta, agora é hora de servir. Ó, e assim ficou o resultado. Eu acho que é um jeito legal de mostrar. É que eu deixei uma normal, que eu vou mostrar também um jeito também diferente que dá para cortar aqui. Vou cortar uma delas, deixar uma inteira e vou cortar essa aqui de duas maneiras. Vou começar pela normal. É só um jeito de fazer assim. Normalmente o que o pessoal faz em churrasco, muitas vezes, né? É só cortar assim em rodela, né? E vai servindo tal, normal, legal. Mas essa aqui, se tu cortar em diagonal, ó, ela fica um pouquinho mais bonita. Ó, já fica com um designzinho um pouquinho mais legal. Então, às vezes, até mesmo com salsicha, vamos dizer, sem precisar fazer algo como esse de cima, ó. Além do que ela parece ser maior, porque ela tá bem na diagonal aqui, ó. Então, é um jeito legal de cortar para ficar uma apresentação um pouquinho melhor. Mas muita gente já faz assim no Brasil, né? Não é algo que eu tô inventando aqui. Só compartilhando caso alguém não saiba. Já tá. Agora eu vou cortar uma dessas aqui. Essa aqui também já não precisa cortar tanto assim. Mas aqui também, vamos cortar aqui, ó. Essa aqui, claro, é melhor fazer ela um pouco mais grossa. Ou deixa ela assim, pro pessoal achar bonito e ir cortando na medida que for usando. Agora vamos ver como é que fica aqui num prato. Ó, em vez de ficar só assim, redondinha, já faz um diagonal. Aqui, ó, já fica mais bonitinha. Já fica uma outra apresentação. E sobre essa aqui, eu acho que em cortar em pedaços pequenos tira um pouco do brilho dela, porque tu não consegue ver tão bem assim. Então minha sugestão, sei lá, corta só no meio ou corta em três pedaços grandes. A pessoa vai fatiando no seu prato, porque a graça aqui, vou ver esse design aqui, mas é hora de botar para dentro, gente. Então, até o próximo vídeo.